Fala, meus queridos, aqui é o Dark e hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Escape from Tarkov e hoje é o tutorial da nossa quest Armeiro Parte 2, tá? Mas antes de ir pro vídeo, tem uma coisa muito importante, tá? Assista o vídeo todo, porque tem muitas outras dicas de como conseguir a arma, se a arma tem que estar dobrada ou não, se a arma pode estar com bala no pente que você vai entregar junto ou não. E essas coisas fazem total diferença, tá? Na hora de você completar essa missão. Por exemplo, tem certas milhas que são muito parecidas e o nome delas é diferente. Então você tem que prestar atenção para botar a mira certa, porque se botar a mira errada, você já não consegue entregar por causa dos status. Então, prestem bastante atenção no vídeo todo, porque não é só montar a build, tá? Na Armeiro Parte 2, a gente tem que entregar essa AKS-74U. Você pode ver, tem que ser exatamente esse modelo, AKS-74U. Você ganha uma, né, quando você pega a missão. Não pode ser o B, não pode ser o N, tem que ser AKS-74U, tá? Não pode ser nenhuma outra variante. Atenção nisso. Durabilidade 100%, tá? Você vai fazer, vai pegar essas peças, né? Ou esse CAC-VG você vai comprar no Skier. Esse pente aqui é a parte mais difícil, tá? Tem uma troca no Prapo, mas porém, para você liberar essa troca, você tem que ter feito a missão Ice Cream Cones, tá? Essa missão tem dois jeitos básicos de se fazer e um que é mais difícil, tá? O mais difícil é você matar um boss como o Taguila ou o Killa, porque eles podem vir com esse pente. Você pode também ir na Labs também e matar Raider ou na reserva e pegar esse pente. Esse é um jeito mais difícil. O início do hype é difícil matar boss e é difícil matar Raider. Os dois outros jeitos é no crafting, você tem que fazer o lavatório. Se não me engano, tem que estar no nível 2. Sim, tem que estar no nível 2 mesmo, acabei de confirmar. Ou você tem que ir na extração na Woods EB014. Você vai abrir, você tem que ter aquela chave. Você vai abrir aquela chave e lá dentro, né, tem uma caixa, tem peças de armas soltas e pode ter esse pente aqui. É bem comum ter esse pente lá, tá? Às vezes você acha um, acha dois, às vezes você não vai achar nenhum. Mas é uma opção de você ir fazendo, por exemplo, já tá na Woods, vai fazendo e tentando achar esse pente. Mas o que eu mais recomendo mesmo é você upar o seu lavatório pro nível 2 e craftar esse pente. É bem facinho de craftar ele, tá? Já o Handguard e esse Charging Handle você compra no Skier, tá? Skier nível 1 já vende essas duas partes. Tirando isso, não tem muito mistério. Eu vou entregar com vocês aqui. Uma coisa que eu tenho que salientar para vocês, o que eu falei para vocês no início do vídeo, é que ela tem que estar dobrada e sem bala no pente, ó. Você pode ver que eu tô com a bala, com bala no pente aqui, ó. Mesmo dobrada, ela não aparece o checkmark. Agora, se eu tirar o pente, tirar as balas dele, ó. Você pode ver, ó, que aparece o checkmark. Tem que estar dobrada para você conseguir entregar ela, tá? A gente vai lá agora, então, no mecânico e vamos entregar a Gunsmith Parte 2. É isso, meus queridos. Completamos a missão. A parte mais difícil é aquele pente de 60 ali, mas você consegue pegar ele craftando no hideout. Demora um pouquinho, tem que ter um pouco de investimento, mas eu tenho certeza que vocês vão conseguir concluir essa quest. Qualquer dúvida, colhe no nosso Discord lá, ou então nas nossas lives. A gente faz live todo dia a partir das 5h30, mais ou menos. Lá na roxinha tem sorteios de contas de Tarkov, tem sorteio de mouse da Redragon. A gente tira dúvida lá da galera, então tem bastante coisa legal. Espero que você colhe lá com a gente. Muito obrigado, valeu e falou!